cidade, como se também morassem no prédio. Os corredores dos apartamentos não têm câmera de segurança, mas estas fotos foram tiradas.
os móveis do corpo. Os vendidos revelaram tudo, de gavetas, armários e prateleiras, com prejuízo de relógios e equipamentos eletrônicos, que era quase 20 mil reais. Cara, eu me lembro de um caso que nós mostramos já tinha de uma mulher que foi para o hospital para fazer um exame. Chegar naquela demora, aquela burocracia, a mulher fica esperando para fazer o exame, daqui a pouco. Meu braço, vire. Ah, sim, assim.